Entrevista com o treinador Claudinei Oliveira. Botafogo saiu derrotado do Mineirão contra o Cruzeiro. A primeira pergunta é do Nando Medeiros. Professor, apesar do resultado adverso, o Botafogo enfrentou o Cruzeiro de igual para igual no Mineirão. O Rafinha destoou do restante do time, sem eficiência no ataque e com pouca eficiência no auxílio ao meio campo. Você vê o Rafinha de forma diferente, pois demorou para substituí-lo? Bom, eu vi o Rafinha assim. O Rafinha é um jogador que finaliza muito bem de média distância, né? Um jogador que tem um bom último terço ali, boas tomadas de decisão ali, vinha jogando bem os últimos jogos. A gente optou por segurar um pouquinho mais essa substituição, até porque nós tínhamos mais dois momentos só para fazer a troca, né? Se você pensar que a gente tem três paradas no jogo para fazer cinco substituições e a gente teve que fazer a do Gilson no primeiro tempo, a gente tinha só dois momentos, então a gente foi um pouquinho mais cauteloso para não fazer uma troca só e depois perdemos um outro momento. Aí eu tenho que fazer três substituições de uma vez. A gente optou por ser um pouquinho mais conservador, mas assim, eu vi que o Rafinha estava tendo melhor no segundo tempo, ele procurou colaborar, procurou ajudar, né? E eu não acho que ele... Eu acho que saiu na hora que tinha que sair, a gente tomou a decisão no momento correto. Eu acho que tanto que a equipe evoluiu e buscamos resultado. Pergunta do Murilo, da tribuna. O jogo de hoje mostrou que o Botafogo tem poucas alternativas ofensivas, principalmente pelos lados do campo. Vocês estão trabalhando para reforçar esse setor? Olha, assim, as nossas melhores jogadas acho que foram pelo lado do campo, né? A gente foi bastante incisivo com o Ronald por ali, né? O Rafinha tentou algumas vezes ali, o Romão quando entrou ali pelo lado, que tem uma cadência de apoio. A gente tentou jogar, só que assim, o Cruzeiro também é uma grande equipe, marca bem, né? Não é fácil também você toda hora estar atacando o Cruzeiro do jeito que você quer. Tem uma equipe organizada do outro lado. A gente tá trabalhando com o que a gente tem em mãos, que a gente acha que o elenco, como eu já tinha falado, que ia dar uma boa resposta, deu uma boa resposta no primeiro jogo contra talvez o adversário mais difícil da competição, né? Jogando no seu domínio. Então acho que a gente fez o que tinha que fazer, não vi tanta dificuldade. Acho que a gente criou bastante contra o Cruzeiro, tivemos muita chance, tivemos uma transição boa. É lógico que nem sempre o cruzamento sai perfeito, a tomada de decisão é perfeita, como também é do outro lado, não é. Muitas vezes o Cruzeiro também chegou no último terço e não tomou as melhores decisões. O importante é que você chegue até o último terço com a bola, e a gente chegou muitas vezes. Perfeito. Reginaldo Decares, da CMN. Claudinei, apesar da derrota, você gostou da movimentação do time? Você já conta com o lateral direito Jefferson para terça-feira? Gostei muito da movimentação, acho que a gente fez um grande jogo contra o Cruzeiro, eu acho que a gente merecia uma melhor sorte no jogo, eu achei que o empate talvez fosse um resultado mais justo, a gente ia brigar até para tentar vencer o jogo no final ali, mas sofremos um gol, enfim. Mas eu acho que a gente não jogou para perder não, a gente jogou para pelo menos conseguir um ponto aqui em Belo Horizonte. E com relação ao Jefferson, a gente tem que ver assim, tem todo um protocolo aí que tem que fazer o teste da Covid, aí tem que fazer pelo Albert Einstein e precisa ver se algum laboratório em Ribeirão está credenciado para fazer esse teste, porque o Jefferson ali ficaram em Ribeirão e o teste vai ser feito aqui amanhã em Belo Horizonte, que é o protocolo manda, tem que testar 3 dias antes do jogo. Então a gente tem que ver, o Dr. Vega está vendo isso aí para a gente testar os atletas lá, para eles estarem aptos a fazer parte do elenco, independente se iniciar o jogo ou não, mas para estarem à disposição para o jogo. Luiz Augusto, da CBN. O gol da vitória do Cruzeiro saiu do lado direito da defesa, onde não tinha mais o Val. Qual foi o motivo da saída do Val na parte final do jogo? E sem um lateral direito de ofício à disposição, você foi obrigado a improvisar um volante no setor. Qual foi o critério adotado para escolher o Jonathan Machado para jogar por ali e não o Ferreira, por exemplo, que também entrou no segundo tempo? O critério adotado é porque o Ferreira já tinha entrado por dentro, estava bem. É um jogador que tem um jogo interessante, né? A gente deixar o Ferreira na beirada e num cruzamento ali, a gente não tem encaixe de área, não tem o Ferreira para fazer um corte ou para ganhar uma primeira bola. Com relação à saída do Val, se você for lembrar, desde a volta do futebol, todos os jogos o Val pediu para sair. Todos os jogos ele pediu substituição e entrou o Kaique Sá. Então, hoje a gente achou que tinha que tirar ele, porque a gente achou que ele estava cansado e começou a não passar mais pela beirada, ele começou a apoiar por dentro. E se ele estava com espaço, estava querendo construir o jogo por dentro, a gente colocou um volante que tem mais facilidade para construir o jogo, para jogar por dentro. Não tava, a profundidade quem estava dando era o Ronald, então a gente optou pelo Jonathan, que é um jogador que tem um bom passe, tem uma boa dinâmica, e eu acho que foi a opção correta. O Val, todos os jogos ele pediu para sair, com 70 minutos, 80 minutos ele pediu para sair. Então a gente entendeu que esse jogo a gente deveria tirá-lo, porque talvez não suportasse o jogo inteiro, e como eu falei, a gente só tinha mais uma troca para fazer, né? A gente tem que entender, são 5 substituições em 3 momentos. Na realidade, minha troca que eu ia fazer era o Gustavo no Matheus Anjos, para a gente ganhar uma presença maior de área, tanto que o nosso gol saiu dessa forma. Agora, se eu tenho um jogador que todo jogo está pedindo para sair e eu tenho só a última chance de fazer uma substituição, eu, por precaução, tirei o Val, porque se ele daqui a 5 minutos pedir para sair, eu não podia trocar. Então a gente tem que ter isso aí em mente também, né?
Perfeito. Wilson Rocha, W Sports. O Botafogo fez hoje uma das melhores partidas do ano, mas faltou experiência para segurar o resultado depois que marcou o gol? Rocha, concordo totalmente com você. Foi exatamente isso que eu falei para os atletas. Nós fizemos um excelente jogo. Empatamos o jogo com o Cruzeiro, né? Poderíamos até ter feito o segundo gol de uma outra maneira, mas não poderíamos tomar um gol que, como a gente fala no futebol, o contra-ataque do contra-ataque. A gente tomou a bola, foi fazer a transição, perdemos a bola por dentro, sofremos um contra-ataque. Enquanto o Cruzeiro, quando estava em vantagem no placar, o goleiro deles fez cera, segurou a bola, né? O Cruzeiro procurou valorizar o tempo, a gente tinha que ter tido um pouquinho mais de maturidade. Se fica uma lição desse jogo, para se acontecer futuramente isso, a gente ter maturidade para entender a dificuldade que estava o jogo, a grandeza do adversário, e a gente poderia ter valorizado um pouquinho mais a bola, como o Cruzeiro fez quando estava em vantagem. Mas é o que eu falei, aprendizado. Isso aí de maneira alguma, tira o mérito do jogo que os nossos atletas fizeram. Fizeram um grande jogo, concordo com você, um dos melhores jogos sob meu comando. E volto a frisar, como sempre falei, sob meu comando, acho que o único jogo que ficou abaixo foi o jogo dentro de Limeira. Todos os outros jogos a gente passou de um time organizado, às vezes mais incisivo ou não, mas com uma organização muito boa, competindo o tempo todo. Mas eu acho que a tua observação foi a mesma que eu fiz para eles no vestiário. A gente tem que ter essa experiência, mas que isso aí não, de maneira alguma, pode manchar a partida que eles fizeram. Jorge Vinícius, da TV Tati. A arbitragem de hoje lhe agradou? Você achou que houve pênalti no último lance da partida? A arbitragem não tem como ter agradado, né? A arbitragem, na minha opinião, não teve critério, né? Porque a pior coisa para quem está em campo, o jogador que está ali correndo e se desdobrando, é não ver critério no árbitro. Ele deu um cartão para o Naldo, depois o Léo fez uma falta idêntica, ele não deu cartão para o Léo, né? Por exemplo. O Ariel Cabral tinha amarelo, deu um chute quase na cintura do Bolt ali, quase matou o Bolt, ele não expulsou o Ariel Cabral. Né? Então, assim, o Marcelo Moreno escorava o nosso zagueiro, ele não dava falta. Ele não disputava a bola, o Bolt escorava o zagueiro adversário, ele dava falta. Então, esses pequenos detalhes que vai empurrando o adversário para cima do teu time. Né? Com relação ao pênalti ali do banco, pareceu que foi pênalti. Eu não vi o lance. Se eu falar que foi pênalti, eu vou estar... sendo, de certa forma, até leviano para avaliar uma coisa que eu não vi. Então, eu prefiro ver primeiro. A gente sabe que pelo comentário da TV que não foi, mas eu quero dar uma olhadinha no lance, se não pegou na mão, ou se é interpretativo ou não, enfim. Mas eu acho que ele poderia ter expulsado o Ariel Cabral. Se a gente empatou no 11 contra 11, a gente poderia ter feito mais facilidade com 11 contra 10. Eu acho que está claro que, do banco aqui, eu entendi que o Rafinha não estava em impedimento, o impedimento que ele deu, e ele deu um impedimento que, para mim, foi absurdo, depois confirmou que não estava. O lance do gol dele saiu de um escanteio que não aconteceu. Então, quer dizer, ele interferiu no resultado, né? Ele interferiu. De certa forma, ele interferiu. Mas, assim, não adianta a gente falar, né? Eu acho que o Cruzeiro é uma grande equipe, não precisa de ajuda de arbitragem. Mas, assim, o juiz vem apitar pressionado, sabendo que o Cruzeiro está com menos 6 pontos no campeonato. Não por culpa do Cruzeiro, não por culpa do elenco que está aqui, por uma situação administrativa. Mas aí vem um árbitro sem tanta experiência. Pode ser um ótimo árbitro, mas não tem experiência. Poderia ter botado um árbitro FIFA aqui para apitar um jogo desse. Né? E vamos ver os outros árbitros que vão vir por aí. Né? A gente não vai julgar o caráter do árbitro, a gente acha que, né, eu desejo uma carreira brilhante para ele, mas a realidade é que hoje eu vou dormir com dor de cabeça, se eu conseguir dormir, e ele depois do jogo estava bem tranquilo ali na hora que conversou com a gente, ele estava numa situação bem tranquilo, né, absoluto, que tranquilo, que tinha feito um grande trabalho. Para encerrar, professor, pergunta do Marcos Andrés, da K8 Esportes. O Botafogo pecou na segunda bola no primeiro gol e na cabeça da área no segundo gol. Você vê falha de posicionamento nesse setor? No primeiro gol nós tiramos a bola no escanteio, sobrou o rebote, não sei se acho que foi pro Cáceres. Aí nós saímos preocupados em fechar o chute, né? Para ele não chutar, não finalizar o rebote. Tinha um jogador do rebote ali, foi o Rafinha, que diminuiu para ele não chutar. E por mérito dele, ele ameaçou chutar, deu um corte no Rafinha, achou um jogador bem colocado no segundo pau. Acho que mais mérito do Cruzeiro do que demérito da nossa equipe. Acho que foi uma jogada, foi mérito do Ariel Cabral ali, fez uma grande jogada. E com relação ao segundo gol, foi o que eu falei na pergunta anterior. A gente estava saindo, né? Nossa equipe saiu num contra-ataque. Talvez não precisássemos ter saído para o contra-ataque, pudéssemos ter mantido a posse da bola ali, valorizar o resultado. A gente teve a chance de sair no contra-ataque com o Ronald. Nossos jogadores se projetaram para tentar fazer o gol da vitória, possivelmente. Tiveram essa atitude, né? essa coragem de sair para o jogo. Só que com isso a gente ficou um pouco esguarnecido, né? Tinha passado o Luqueta da bola, se não me engano, o Tanque, o Gustavo estava na frente da linha da bola também, porque a gente saiu em velocidade. Então ali aquela posição ficou um pouco esguarnecida, a entrada da área, a gente tirou a primeira bola e sobrou para o Gianni, acertou um belo chute. Mas se a gente não tivesse optado pela transição e sim por manter a posse, a gente talvez não tivesse sofrido gol. Mas o sino futebol não entra em campo, a gente acha que o jogador procurou fazer o melhor, às vezes viu a chance do contra-ataque, tentou fazer o gol,
que também não é uma coisa ruim ter coragem para buscar a vitória, mesmo enfrentando um grande adversário. Mas é isso aí, é maturidade, ter calma, a gente tem que usar isso aí como aprendizado, né, e valorizar o que a gente fez até na partida de hoje. Professor, só para encerrar, na sua visão e na maioria da imprensa também, o Botafogo fez uma boa partida, infelizmente não saiu com o resultado hoje. O que o time precisa melhorar para terça-feira contra o Confiança, já na segunda rodada, professor? É um outro tipo de jogo, né? Eu acho que a gente tem que jogar com a mesma entrega, a mesma organização que enfrentou o Cruzeiro, né? E possivelmente é um jogo que a gente vai ter que se expor um pouquinho mais, vai ter que tentar agredir mais o adversário. A gente está jogando em casa, precisamos da vitória para recuperar o resultado de hoje. Mas sempre com inteligência, sempre organizados, né? Respeitando muito a equipe do Confiança, que é uma boa equipe. Empatou ontem no final, a gente assistiu o jogo, empatou no finalzinho com o Paraná Clube. Mas a gente tem que buscar a vitória. Estamos jogando em casa, né? O mano de campo é nosso, depende de não ter torcedor. A gente tem que fazer valer o mano de campo para a gente poder ter uma Série B boa, né? Tranquila, e buscar alguma coisa a mais.